Olá, eu sou a doutora Silvia Sgarbi, da AON Saúde. Sou especialista em ATM e dor facial e em ortopedia funcional dos maxilares. A minha fala de hoje vai ser a respeito do bruxismo. O hábito de apertar e esfregar os dentes acompanha o homem na sua trajetória. Era muito raro no homem primitivo e é muito intenso no homem atual, atingindo inclusive uma grande faixa da população até as nossas crianças. Os estudos apontam que o estresse, aliado ao estilo de vida moderna, são os grandes vilões no desencadeamento do bruxismo. Apesar de não haver um consenso entre os autores, na minha prática clínica eu tenho observado essa verdade, apesar de outros fatores também desencadearem o apertamento. A estrutura mais atingida visualmente pelo bruxismo é o dente. Ele pode fraturar, o esmalte pode desgastar, as restaurações podem soltar e há impacto negativo também sobre o dente e sobre a gengiva. Mas as estruturas mais atingidas pelo fato de nós apertarmos os dentes são os músculos. Eles se encurtam, eles tensionam, a vascularização fica difícil e cria-se pontos gatilhos de dor dentro da estrutura do músculo. Com isso, podemos ter como sintoma dores de ouvido, dores faciais e dores de cabeça, do tipo latejante, do tipo tensional, de difícil controle. Mas um especialista pode resolver o problema, minimizando esses prejuízos e aliviando as dores decorrentes do bruxismo. Esse é o nosso tema de hoje. Nós nos vemos no próximo vídeo.